à tous, bienvenue à la chaîne Jacques Narcisse TV. Et aujourd'hui, on est en direct à Genève, au Moulin Rouge, pour vous montrer ce qui va se passer ici dans une soirée merveilleuse. C'est déjà un petit moment que ça arrive. C'est deux soirées, deux chansons, deux concerts aussi. Deux concerts avec un. C'est comme dans ça même dans la même soirée. Donc, on parle bon portugais. Bom dia, boa tarde a todos, sejam bem-vindos à chaîne Jacques Narcisse TV. E hoje estamos aqui diretamente em Genebra com essa turma super legal que vai ser um concerto hoje, dois shows em um. E agora vamos falar com esse fenômeno que é um queridíssimo, conhecidíssimo já por vários cantões da Suíça, Europa e Brasil, Nélio Real. Boa noite, querido. Boa noite, televisão Jacques Duarte, seja bem-vindo a esse projeto, a qual foi plantado aqui na cidade de Genebra. Dois shows em uma noite, Nélio Real. O projeto está dando muito, muito certo nessa casa maravilhosa que proporciona um mega espaço, um mega conforto e um mega glamour. Eu quero agradecer o carinho de todos vocês que têm prestigiado a gente e junto com a Jacques Duarte aqui na cidade de Genebra. Obrigada, eu que estou super honrada desse convite pela Michelle, por você estar sempre nos recebendo super bem e a gente poder estar mostrando tudinho que ele acabou de dizer aqui, que é uma casa maravilhosa, realmente muito bom gosto, e não esquecendo com artistas maravilhosos que essa galera tá bombando, né? Fala pra gente esse projeto, você disse que já dura 4 meses, como tá sendo assim essa repercussão dessa galera que tá aqui, que tá sempre lotado, conta pra gente. Está sendo um sucesso devido à mistura musical. A gente está envolvendo samba, o sertanejo, a rocha, o pagode da Bahia, muito conhecido, né? Com axé, para alguns lugares do Brasil. Então, é uma mistura musical, onde a qual está também organizada pela Michelle Mafra, uma grande produtora, e recepciona a galera com muito carinho, com champanhes maravilhosos e muita gente bonita. Que, aliás, ela é uma queridíssima. Michelle, um beijo para você, obrigado pelo convite. E Nelly, como é que foi essa ideia assim? Desse dois shows em um, da onde veio, foi uma equipe, foi um grupo, e inclusive da Michelle tá fazendo esse trabalho legal, essa publicidade, colocando vocês realmente no patamar que vocês merecem. Exatamente, então tudo começou num convite que eu recebi para fazer nessa casa, e eu achei a casa com uma estrutura muito grande para fazer sozinho, devido à quantidade de pessoas que a casa suporta. Eu pensei no grupo Eavera, porque é um grupo aqui na cidade também muito querido. Eu conversei com o Eric falou, nossa, né, existem os empecilhos, a gente já está acostumado a trabalhar num projeto dessa forma. Falei, vamos tentar, não custa nada. E deu no que deu, já faz aí já alguns meses que a gente está juntinho, boladinho, domingo tá fervendo. Espero você pra ir. É, e aí juntou Michelle, Grupo Eavera, né? É, arrumou, tinha que ser sucesso mesmo. Está uma mega produção agora, nesse momento, a gente está com a produtora Michelle Mafra, temos nosso técnico de som, Josefa. Temos agora a televisão Jacques Duarte para cobrir nossos eventos. Tudo isso porque floresceu um sucesso. E eu espero vocês para curtir e compartilhar esses momentos gostosos com a gente aqui na cidade de Genebra. Nelly, mas a união faz a força, não é verdade? Ah, com certeza. A gente, às vezes, por um momento, a gente acha que a gente consegue, com o nosso nome, fazer algo sozinho. Eu acredito sempre na união, que a gente pode chegar todo mundo junto e ganhar o seu. É isso aí. Então, Nelly, só mais uma perguntinha. Você é compositor, cantor, anima essa galera. Fala um pouquinho, faz um resuminho rápido seu. É verdade. Vou resumir rapidamente. Sou paulistano, sou da cidade de São Paulo, moro mesmo na capital. Comecei tocando pagode, sertanejo. Meu pai é mineiro, meu irmão paulistano. Então, a mistura já envolve música 100%. Então, eu passei a ser músico desde novinho. Com 8 anos de idade eu tive minha primeira referência com violão, depois eu passei pro cavaquinho, depois eu passei pro pandeiro, fui passando por outros instrumentos, tive essa oportunidade, né? Hoje eu sou instrumentista, compus a primeira música com 14 anos de idade, já tenho algumas músicas que estão na gaveta, mas em breve vocês vão ouvir, vão conhecer. E tive um convite com 19 anos para estar na Suíça, para realizar um concerto na cidade aqui, a qual estou hoje, a cidade de Genebra, e estou até hoje. Já vou completar 14 anos de carreira esse ano. Olá! Seja, vou fazer o convite desde já, a Jacques Duarte, sua televisão, para estar no meu aniversário de carreira que vai ser organizado aqui na cidade de Genebra. Isso aí. Olha que legal, que prazer, estaremos lá sim. E outra coisa, o que é interessante, assim, tudo isso, né, em tantos anos, é uma responsabilidade, né? Não, com certeza. E o que eu acho legal nisso aí que a gente vai passando, eu sempre comparo a música com o vinho. Um bom músico, né, a gente, ele vai passando o tempo. Pensei que ele ia perder um pouco a voz, mas não, a gente vai ganhando uma experiência tão grande, a voz vai lapidando, a gente vai conhecendo
novos horizontes. Antigamente eu tocava sertanejo, como eu disse, né? E pagode. Hoje conheço a MPB, conheço a bossa nova. Então nada mais, nada melhor do que o tempo, né? É isso aí, Nélio. Super feliz pelo teu sucesso, super feliz por esse evento maravilhoso, esse projeto que vem acontecendo já há 4 meses. Você que está aí nos assistindo, não pode faltar. Noites maravilhosas aqui em Genebra acontece com o Nélio Real, o Grupo Iavel e, claro, com a organização maravilhosa da Michelle, que é uma queridíssima, que recebe as pessoas assim, ó, com o coração aberto. Vamos mandar um beijão pra galera? Vamos mandar um beijão. Primeiramente, eu quero agradecer o seu carinho novamente, Jair Duarte, Cis TV. Obrigado pelo seu apoio. Ela está aqui cobrindo os grandes eventos na cidade de Genebra. Dá esse privilégio da gente mostrar a nossa arte aqui dentro da Suíça, né? O Brasil fora do Brasil, né? Na verdade. É isso aí. Então eu quero agradecer de coração. Um beijão para essa galera toda. Michelle Mafra, Grupo Ea Vera, toda a galera da Suíça, tá bem? Um forte abraço e novamente obrigado, já. Beijo para você, querido. Sucesso. Um beijo para todos vocês. E fique ligado. Jacques Duarte Cis TV mostrando para vocês o que há de melhor na cultura brasileira e brasileiro fazendo a diferença na Europa e na Suíça. É, vem para cá que aqui tem. Beijo, maravilha. Valeu. Obrigado, querido. Beijo. Ótimo. Vamos fazer um brinde?